16 milhões de brasileiros vivem na miséria, com menos de R$ 70 por mês. Em casas improvisadas, sem acesso aos serviços mais básicos, como água tratada e energia elétrica. O Caminhos da reportagem foi em busca dessas pessoas, ver onde vivem e como vivem. Encontramos histórias de vidas muito sofridas, mas também esperança. Constatamos que o país da desigualdade está mudando e que a distância entre pobres e ricos, apesar de ainda enorme, está cada dia menor. É a pobreza, acho que é ver num lugar desse, sem ter dignação, ter lugar digno para morar. Desde quando falta água, mas a gente bebe do jeito que bebe. Uma casa da cômoda daquela lá, prédio assim, que não fica assim, a casa caindo, né? Você chega, você é discriminado. Não ter dinheiro suficiente para consumir alimentos que garantam pelo menos 1.750 calorias por dia. Essa é a definição de pobreza, segundo a FAO, órgão das Nações Unidas para a Agricultura e Alimentação. Para a CEPAL, Comissão Econômica para a América Latina e Caribe, o limite seria uma dieta um pouco maior, 2.200 calorias por dia. Aqui hoje eu coloco arroz. Aqui é o café, né? Que você tá vendo que ainda tem um restinho. Aqui o açúcar, não tem nada. Aqui o trigo, que eu ganhei da igreja. Aqui a farinha. É, a farinha trigo, aqui a farinha branca de mandioca. Para a ONU, Organização das Nações Unidas, pobre é quem tem renda de até US$ 1,25 por dia, cerca de R$ 2. A pobreza é não ter o serviço fechado, não ter uma casa boa para você morar. A União Europeia considera pobre quem ganha até 60% da renda média da população do país. Para se ter uma ideia, isso seria uma renda de pouco mais de R$ 2.500 para quem mora na Dinamarca. No Brasil, o Ministério do Desenvolvimento Social definiu como pobre quem vive com até R$ 140 por mês. Mais de 28 milhões de brasileiros estão nessa condição. Este ano, um novo recorte foi feito, o da pobreza extrema. Entra nessa classificação quem tem renda familiar per capita de até R$ 70 por mês. O cálculo é feito assim. A renda de todos na família é somada e depois dividida pelo número de moradores. 16.197.297 brasileiros são considerados extremamente pobres. O equivalente a 8% da população. A linha escolhida de R$ 70 per capita, eu acho, ela é muito baixa, acho que ninguém discute isso, mas ela tem duas grandes vantagens. A primeira é que ela é 100% compatível com as definições internacionais. E o segundo ponto é que eu acho que o fato da linha ser muito baixa, primeiro tem um consenso muito claro de quem está abaixo daquela linha é extremamente pobre. Porque não existe uma definição científica do que é ser extremamente pobre, é sempre uma decisão que tem um caráter político óbvio. E é difícil construir consensos nessa área. Agora, se você bota uma linha baixa, você tem um consenso de que ela é baixa, mas ninguém discorda que aquelas pessoas merecem atenção porque são extremamente pobres. Ela permite que você foque entre os mais pobres e entre os pobres. As pessoas em situação extrema de pobreza estão espalhadas por todas as regiões do país, dos povos ribeirinhos do Amazonas às favelas do Sul. Mais da metade dos extremamente pobres vive no Nordeste. E no ranking dos 50 municípios mais pobres do país, 26 estão no estado do Maranhão. Em comparação ao número de habitantes, o Maranhão é o estado que tem mais pessoas em situação de extrema pobreza. De cada 4 habitantes, 1
vive na miséria. A vida não é muito boa, não, senhora. A vida de pobre, só do que é, né? O senhor tem medo da casa cair? Tem. Mas o que a gente vai fazer? A gente põe, a gente remenda, mete madeira, compra madeira, vai metendo, pregando. Seu Virgino é um dos moradores do bairro da Liberdade, em São Luís. A comunidade é cortada por uma vala, por onde escorre não só a água da chuva, mas também o esgoto de todas as casas. Aqui não há parquinho, e é no meio do lixo e da água contaminada que as crianças brincam, no mesmo lugar onde os ratos se escondem. Boa parte dos moradores da Liberdade vivem no seco, nome dado à parte da comunidade que tem casas em terra firme. Outros tantos moram em palafitas. Em que condições? É o que vamos conhecer agora, a convite da Rose, que vive aqui há 4 anos. Essa é a casa dela. 2 cômodos para 6 pessoas. E não tem cama para todo mundo. Dá para ver aqui nas telhas, tem uns pedaços que não estão tampados, né? Que tem uns buracos. Molha tudo aí, molha. Como é que é quando chove? Molha tudo. E quando chove a noite, que balança muito. A gente fica com medo da casa cair e fica acordado. Aí molha tudo. Aonde o único lugar que não molha muito é na sala. Aí a gente corre para a sala. Os meninos estão dormindo, mas eu e eles estamos acordados. Porque se acontecer alguma coisa... Todo ano, Rose vive a mesma agonia quando chove, quando a maré baixa e o perigo da casa cair é maior... E quando a maré sobe? Quanto mais a casa, mais alta, mais ela balança. E se deixar baixa, a maré entra, aí destrói tudo que tem. A gente já tem pouca coisa, e para comprar, a dificuldade. E quando a gente arranja esse serviço que a maré tá grande, a gente nem vai ficar. Porque se quer banhar na maré, a gente tem medo, né? De ir e achar eles banhando na maré. Eles querem olhar, eles pensam que é praia e querem banhar. Aí a gente é de aqui que mora aqui, é difícil. Em 1995, o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o IPEA, fez um levantamento da situação de pobreza dos estados brasileiros. O mesmo estudo foi repetido em 2008. Aqui no Maranhão, a riqueza produzida pelo estado, dividida por cada habitante, cresceu 6% nesses 13 anos. Mas a pobreza não diminuiu no mesmo ritmo. A população pobre caiu apenas 2%. E fomos em busca dos mais pobres. Pegamos a estrada rumo ao interior do país. Destino final, Junco do Maranhão, um município pequenininho que depende quase que exclusivamente do repasse de benefícios assistenciais. Na estrada encontramos seu Manuel vendendo um produto típico do estado, a farinha de mandioca, branca, com manteiga, amarela e de puba natural. A farinha que garante o sustento do seu Manuel vem de produtores aqui de perto. Um deles é o seu Dedé, que aprendeu a mexer farinha com o pai. Assim dá para levar a vida. Aí já tem uma filha da gente que está viva, empregada, trabalhando numa lojazinha. Já tem a mulher que trabalha costurando. E aí a gente vai levando a vida. E aí no fim do mês soma de um, soma de outro? Soma de outro e dá para pagar o feijão, né? À medida que nos distanciamos mais da capital, o cenário muda. Casas de taipa, telhados de palha, falta de emprego. Por aqui o dinheiro não circula, não há comprador para a pequena produção. A vida de muitas famílias se desenrola às margens da BR, alheia às riquezas transportadas pela estrada. É hora do almoço. O que será que essa família tem para comer? Arroz, o feijão e o peixinho frito. Pegado do garapé mesmo, que a gente pega mesmo. Ele sai 3, 4 horas da manhã. Esse aqui é o prato de quem já? É o meu. É o seu esse? Uhum. E quem que pescou essa piabinha? É, foi o meu marido. E aqui perto, dona Maria? É, não. É um... Antônio. E aí, Antônio? Seu Antônio, esse peixe do almoço que o senhor pescou, da onde ele vem? É longe daqui que o senhor pesca? É longe. Dá quanto tempo? Eu gasto, para me chegar lá, eu gasto 1 hora e 20 minutos de bicicleta. Lá eu fico pescando 3 horas de relógio. E aí, aí eu pego 1 quilo de peixe, 2 quilos, eu pego até 8 quilos.
o dia que dá. O dia que não dá, eu só pego um quilo. E amanhã, o senhor vai almoçar o quê? Amanhã, Deus é que vai dar pra gente. E daquilo que Deus deu hoje, Dona Maria já guardou um pouco, pensando no amanhã. A gente não pode botar tudo de uma vez, né? Porque a gente não pode comer muito assim, porque quando é no outro dia, a gente tem que ter de novo, né? Aí eu tornei partir e botei dentro do armário por lá. Aí eu torno botar no fogo, aí se não tiver, eu frito ovo e o menino come. O meio quilo de feijão tá lá, guardado no armário. Na geladeira, quase nada de comer. Fartura a gente não pode botar, né? O que a gente pode botar só é mais é água. Geladeira de pobre só é assim, né? A gente tem a vontade de botar o que o filho da gente precisa, né? E o que a gente precisa, mas a gente não tem condição. A batata cozida vai ser o lanche da noite, vem do próprio quintal. E segundo seu Antônio, é assim. Com feijão num dia, batata no outro, que eles vão levando. Aí eu cuido o que dá. Aí eu boto aqui dentro de casa. Aí esse nós vamos tendo. Aí a gente vai lá, põe lá o quiabo na roça, põe de um tudo. Vai fazendo aí. Tem um comezinho aí? Tem um pedaço? Tem não. Bota um quiabo no fogo, um vinagreira ou abóbora. Amanhã nós damos um jeito no terreiro, mata uma criaçãozinha. Aí nós vamos ter tempo. Deixar morrer de fome, ele não deixa. Depende de nós ter a saúde e se virar. Não é isso? E seguimos viagem, adentrando cada vez mais o interior do país. Ao cruzar o rio Turi, encontramos Dona Raimunda, voltando de um dia inteiro de pescaria. Ela sai para pescar às 7 da manhã e volta só quando o sol vai embora. Pesquei piau, piau, piaba. Foi boa a pescaria? Foi. Foi boa. Tem um bom peixe. Vê, você lê? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem 11. Aí dá de fazer a janta hoje. Nós somos 4 em casa. A gente faz a janta. Aí amanhã pesca de novo. É o serviço que a gente tem aqui. Pesca, vende, compra carne, frango, compra arroz, farinha, café, sal. E passando a vida. Chegamos a Junco do Maranhão, cidade pequena com menos de 4 mil habitantes. O município surgiu às margens da BR-316. Tem poucas ruas calçadas, um posto de gasolina e nenhum banco. As operações bancárias mais básicas são resolvidas no caixa da Elisângela, que funciona dentro do mercadinho. Pago benefícios sociais, caso Bolsa Família, faço saque também, tira saldo, extrato, paga conta também, deixa telefone, boleto. O serviço dos Correios aqui também é limitado. A gente recebe só as cartas, as correspondências do pessoal do município do Junco. Se eu quiser postar uma carta agora lá para Brasília? Aí só na próxima cidade ali, Maracassumé. Aqui só recebe? Só recebe. Junco do Maranhão é o município brasileiro que proporcionalmente tem o maior número de habitantes que dependem do Bolsa Família, programa do governo federal de transferência de renda. Aqui, de cada 10 pessoas, 9 recebem o benefício. Uma delas é Gilvanete. Sem emprego, o dinheiro do benefício engrossa a renda que ela tira lavando roupa na nascente do córrego. Sabão tudinho, aí depois vou tirando sujo, botando no sabão em pó, pra ficar cheirosinha. São R$40 por mês para lavar 2 bacias de roupa como esta por semana. Não é muito fácil, não. Dói a coluna, porque fica de mau jeito, né? Em cidades pequenas, principalmente do interior, é muito difícil encontrar emprego. Trabalho formal com carteira assinada. Quando não há uma indústria ou uma grande empresa na região, a economia do município geralmente gira em torno do comércio local. São lojinhas como a Mercearia Souza, que atendem a população do município e que geralmente são negócios familiares. Como esse aqui da Lucilene. Lucilene, quem que você emprega aqui na mercearia?
Aqui não tem nenhum empregado. Nós temos só aqui, só mesmo, só trabalha aqui, só eu, minha mãe e meu irmão. Eu e minha mãe somos proprietárias. Meu irmão só ajuda aqui a arrumar alguma coisa assim que a gente precisa. Alguém contratado mesmo da mercearia não tem? Não tem, não tem nenhum contratado. Porque a renda é muito pouca, baixa, a gente não pode contratar ninguém, porque não dá conta nem de pagar. Sem oferta de emprego, 832 pessoas na cidade sobrevivem graças ao repasse do Bolsa Família. E ainda há 300 famílias na fila. Tem família que recebe R$70, outras que recebem R$134, tem outras que recebem R$200 e a mais que recebe é R$240, né? É uma forma de ajudar, só que ele também tem que saber que aquele dinheiro não dá só para a pessoa viver, né? Ele tem que procurar o trabalho, alguma coisa para sobreviver. Aldenice é assistente social de Junco e conhece bem a realidade das famílias daqui. Para ela, só há uma saída: a qualificação da mão de obra. Sem qualificação, é quase que impossível a pessoa sair do Bolsa Família. Ela fica atrelada e fica até acostumada a essa situação, a essa transferência de renda, né? Então a pessoa não tem como se emancipar se não houver realmente um compromisso de qualificação. Como não tem emprego, a busca da necessidade da família é urgente. Então ele vai buscar em outros estados, em outros municípios. Aqui, por exemplo, aqui a grande massa daqui sai para o estado do Pará, porque fica mais próximo. É BR-316, aqui a acessibilidade de transporte é muito grande. Chegando lá, ele não tem nenhuma qualificação e aí ele não consegue absorver, a mão de obra não consegue ser absorvida e com isso ele fica numa situação de exclusão social. Aí daí ele pode virar um morador de rua, daí ele fica sem nenhum amparo por conta das políticas públicas daquele município, daquele estado que ele está lá naquele local. E aí a vida fica muito mais difícil para ele lá. Eu vejo que as pessoas têm muito potencial. O fato de ser pobre não quer dizer que ele não tenha potencial. Ele tem. Agora ele não tem oportunidade. Potencial Edilson tem. Esperança de que os dias serão melhores também. Aquela esperança de quem ainda é novo e tem a vida a ser conquistada. O primeiro passo foi a casa, feita de taipa, por ele, com a ajuda da Raimunda. Casa que ela arruma e enfeita como se brincasse de casinha. Juntos, só os dois, eles se preparam para a chegada da noite. Na casa deles, não tem energia. E quando a noite chega, voltamos à casa de Edilson e Raimunda. Ele nos espera na porta, lamparina na mão. No fogão, cozidinho de carne com cenoura. Antes, a gente morava numa casinha de palha. Só que de taipa também. Aí essa daqui é tudo. Aí eu procuro organizar tudo. Tem telha. Aí a gente vai organizando, ajeitando. O que você gosta de arrumar assim? Minha cozinha, arear minhas vasilhas, limpar tudinho, colocar, organizar, colocar as flores, limpar tudo. Aí fica bonitinho, sei lá, eu acho que outras pessoas também, né? Acho bonito, gostam. É isso. É linda a sua casa, não é? Eu acho linda. O celular de Dilson toca, sinal de que hoje vai ter trabalho. E aí, vai ter gado hoje? Mas 9 horas eu tô aparecendo lá, viu? Meu trabalho, por enquanto, eu tô trabalhando, tratando fato aí com os meninos, eles matam gado, aí eu tiro o bucho do boi, aí eu vou, corto o bucho do boi, jogo aquela merda fora, aí trago, lavo o bucho bem lavadinho, trago, pelo, aí vira, destripa as tripas, revira e escaldo, aí levo pro açougue lá, eles pegam e vendem. Que hora você faz isso? Eu trabalho das 9 até as 3 horas por aí, 5 horas, às vezes eu termino. Do dia? Da madrugada. Eu começo a trabalhar 9 horas, quando dá 3 horas da madrugada, às vezes eu termino. 5 horas, às vezes. Quanto você tira, Dilson? Às vezes, eu tiro R$7 um fato. Aí se eu fazer a semana toda, às vezes eu tiro uns 40 conto, 50 por aí. Às vezes dá pra eu comprar o que tá faltando dentro de casa, dá pra eu comprar uma carne. Pra gente jantar, a gente almoçar. Mas é apertado, né? É apertado, mas a dificuldade hoje em dia é desse jeito, né? Às vezes falta a farinha, às vezes falta o arroz, às vezes dá de comprar só pela metade, né? Aí falta as coisas, às vezes falta o café, o açúcar.
Aí, mas aí a gente vamos escapando devagarzinho. No próximo bloco, os mais pobres entre os pobres. Mulheres e negros são maioria entre os que vivem na miséria. E ainda, a face mais vulnerável da pobreza, as crianças. Quilômetro e meio. Essa é a distância que Dona Francisquinha percorre com a bacia de roupa na cabeça. Distância que parece ainda maior na volta, quando a roupa molhada pesa mais. Quando não chove, a gente fica assim mesmo, sem chuva. A gente já acostuma aqui, a gente vê mesmo assim mesmo. Quando não chove muito, a gente passa aí do jeito que Deus quiser. Depois do esforço da caminhada sob um sol que não dá trégua, ainda é preciso tirar a água do poço. Cada balde que é puxado pesa mais de 10 quilos. Na lida diária de Dona Francisquinha, muita coisa a fazer, mas nada de renda. Agora eu, mesmo minha pessoa, eu não ganho dinheiro, porque eu não tenho como sair para trabalhar para fora. Porque eu carrego água, eu trabalho na roça, eu cuido dos bichos, eu cuido dos meus filhos, da minha casa, aí eu não tenho como sair para trabalhar para fora. Aí eu gostaria, assim, de ter um meio de ter renda, assim, de como ter renda para ajudar em casa e ter como conseguir ter uma casa boa, né? Porque a minha casa é um pouco ruim. O poço aqui na região do Angical, interior do Piauí, é comunitário. E é de lá que seu Eugênio, de 68 anos, tira água para dar para os animais. É três viagens. Já botei dois caminhos. Hoje eu só vou botar dois, porque uma carga lá ficou cheia de ouro. Aí é duas, porque eu ainda fui passar umas uveias para a roça hoje, mudar de roça, senão essa hora eu já tinha terminado. E como esse é um bem escasso por essas bandas, seu Eugênio improvisou um funil, ou biqueiro, como ele chama. E quando os baldes já parecem cheios, ele inclina e ainda consegue colocar mais água em cada um, quase um litro, que lá na frente faria falta. A água do poço é para a criação de bode, que espera com sede. Criação pé duro, como dizem por aqui, miúda, adaptada ao lugar. Como também já se adaptou quem vive aqui desde criança. 12 em cada balde desse? 12 em cada balde desse. E na cabeça? 12 também, que a latinha é a mesma coisa desses baldes. Sabe? Não é muito pesado não na cabeça? É nada, a gente já acostumou. Eu moro no interior, já acostumo com tudo. Não só a renda baixa é usada para determinar se uma pessoa vive ou não na extrema pobreza. O IBGE, no censo de 2010, fez um recorte para identificar as famílias nessa condição e elaborou uma lista com 7 critérios. A família do seu José e da dona Deca atende a todos eles. Boa tarde, seu José e dona Deca. Seu José, na casa do senhor aqui, vocês têm banheiro? Tem não. A gente resolve assim, no mato mesmo, não tem, não existe ainda. É energia? Já chegou até aqui ainda não? Chegou não. Tem aqui pertinho, aí por outro lado da pista tem energia, mas aqui não tem. Como é que o senhor faz? Aqui usa o candinheiro, como a gente chama. Queimando o óleo, diz, acende ele ali na hora que a gente precisa. Para a necessidade aqui mais fora, um pouquinho que a gente não pode ir com o candeeiro, usa lanterna a pilho. E esgoto aqui tem? Tem não. Água encanada? Tem não. Você tem poço artesiano aqui? Não tem.
Como é que faz com a água? A água, quando a chuva vem, a gente acolhe um pouco de água, porque a gente tem uma barragemzinha aí, aí a gente acolhe a água. Isso mesmo, seca durante a seca, logo, logo, de cedo seca. Aí vai se carregar em, aí a gente em animal, em carrocha. Pega fora, você pega nessas adutoras que tem aí, a gente pega água para o consumo de casa. São as pessoas mais pobres que têm menos acesso aos serviços do Estado. O mapa da pobreza e o mapa da carência de serviços públicos são quase idênticos. Em todo o país, 308 mil casas ainda não têm energia elétrica. Entre os mais pobres, mais da metade não tem esgoto. 1 milhão e 200 mil casas não contam com abastecimento de água. E enquanto a taxa de analfabetismo no país é de 9%, entre os extremamente pobres, ela é de 23%. Dos 190 milhões de brasileiros, 85% vivem nas cidades. Os outros 15% na zona rural. Mas quando a gente olha o mapa da pobreza, a situação muda. Quase metade das pessoas extremamente pobres vivem no campo. E para quem depende da terra, a falta de acesso à água dificulta o plantio de subsistência. É em meio à Caatinga, no semiárido do Nordeste, onde a criação sofre com a seca, que encontramos seu Pedro. Ele vive no interior do Piauí, longe de tudo e sem acesso a nada. Ele nos mostra o poço formado pelas pedras. É a caixa d'água da família, que armazena a água da chuva ou do caminhão-pipa, quando o patrão manda comprar. Aqui, só quem planta quem é teimoso, porque a seca é braba e a gente só planta mesmo para ver se tem alguma coisa, mas é difícil. Tanto que a gente tira bastante coisa. Feijão, milho, bastante, mas tem outros anos. Do ano passado para cá não se tirou nada. A esposa dele, dona Cleusa, conta que já faz alguns meses que está doente. A visita da agente de saúde não é regular. Vem um mês, passa dois sem vir. Para ir ao hospital, ela depende da ajuda de outras pessoas. Tomo remédio de pressão, é para entupir as veias, que está entupida, assim, enche o braço e enche. Do lado do rosto assim inchado, até a perna. Quando tem que ir no hospital, como é que faz? E a gente liga para o carro vir, o dono do carro, para vir pegar a gente aqui, buscar o paciente aqui em casa. E ele faz isso de favor? Não, a gente paga. Tem que pagar R$15. Dinha, Franciane, Laís, Geisa, Paulo Henrique. Esses são 5 dos 7 filhos de José Francisco e Francilene. Aqui a gente chega a passar fome. Mesmo com a rocinha e... Mesmo com a rocinha. Tem vezes que a gente passa necessidade muito mesmo. Porque não dá o que tem, não dá? Porque não dá o que tem. Né? E aí a gente com esses meninos aqui... A menina abusa para um lado, a menina abusa para outro. Aí o jeito que tem, a gente ir na batata, na macaxeira, é assim. Tem dia que eu amanheço o dia aqui, menino, sem ter nada, esse daqui de logo. Se tiver só café puro, você amurou no pé da mesa e pronto. É. E quando não tem o café para eles ir tomar antes de ir para o colégio, eu não deixo eles ir. Aí eu só mando dizer que eles não vão. Talvez a face mais cruel da pobreza seja as crianças. Se não a mais cruel, com certeza a mais vulnerável. E tanto no campo quanto na cidade, elas representam metade da população em extrema pobreza. 4 de cada 10 pessoas que vivem na miséria, sem acesso a serviços, a rede de esgoto e água tratada, são crianças de até 14 anos. Historicamente, tanto nos países desenvolvidos desde o século XIX, quanto no mundo inteiro, os dois grupos mais vulneráveis à extrema pobreza, em geral, são os idosos e as crianças. A Constituição de 88, que teve uma expansão da Previdência muito grande, principalmente da Previdência Rural, que atinge os produtores familiares e dá um salário mínimo para os idosos nessa área. Mais de 90% dos idosos estão cobertos. Isso fez com que a extrema pobreza entre idosos virasse residual. É menos de 1% dos idosos são extremamente pobres hoje. As crianças, por outro lado, é uma outra história. É o grupo etário com maior índice de pobreza do Brasil desde sempre e continua sendo. O perfil da pobreza extrema, detalhado pelo IBGE, mostra que a maioria das pessoas nessa situação são negras. O censo de 2010 traz que mais de 70% dos extremamente pobres são pardos ou pretos.
Meu pai trabalhou muito escravejado aí, fazendo diária, cerca, carregando madeira no ombro. O velho, meu tio, Casimiro, ele morreu com 102 anos e 20 dias. Ele passou por isso tudo. Porque naquela época, os mais velhos eram escravejados dos outros mesmo. Agora, já nós que já somos mais novos, a gente pegava o mesmo escravo por isso. Porque a gente nada tinha. Ali a gente ia trabalhar para um galego desses aí, o cara sofria. Agora, para ganhar o quê? Fato de bode, cabeça de bode, eram essas coisas que a gente ganhava, trabalhava para eles e para sobreviver, comia essas coisas. É poucos negros fazendeiros, sempre fazendeiro mesmo é os brancos, mas tem as coisas. Agora, só que hoje, já quase todo negro já cria umas coisinhas, mas de primeiro não criava, que não tinha como. E hoje, melhorou um pouquinho. Seu Gilberto é presidente da Associação do Quilombo Escondido, que fica no município de Acauã, no Piauí. De um tempo para cá, acompanha, não sem certa tristeza, a comunidade ficando menor. É que os mais novos partem em busca de emprego. Eu tenho 5 filhos morando em Petrolina. E teve deles que saiu, eu tenho umas mulheres mesmo, bem 3, elas saíram daqui, era menininha de 12 anos. Mas eu não podia dar nada, que não tinha. E aí, estão lá? Elas estão trabalhando, são empregadas lá, que trabalham em casa de família, e aí, pelo menos, estão ganhando um salário, está melhor do que estar aqui, porque aqui não tem como. Os mais pobres, entre os pobres, são as mulheres. Elas estão na linha final da pobreza, principalmente a mulher negra, com filhos e sem companheiro. Mulheres de baixa escolaridade ou nenhuma escolaridade ainda, mulheres que não tiveram acesso, apesar de todos os programas de proteção, né, programas de assistência social a que tem direito, essas mulheres não tiveram condição de acesso nem ao seu direito de assistência social, né, não conseguem chegar no Bolsa Família, muitas delas, não conseguem chegar na atenção básica em saúde, não conseguem chegar ao direito básico à educação. Cláudia tem 7 filhos e 2 netos. Vivem todos com ela aqui neste barraco de madeira. O marido foi embora há alguns meses e não ajuda mais nem com as compras de casa. Aí meu filho tudo cobra dele, entendeu? Ele, mãe, até meu filho caçula fala, ó, mãe, meu pai não me dá nada, meu pai não traz nada pra senhora. Não vem aqui, ele nem aquele não vem aqui visitar como é que ele tá, o pequeno, né? Me vê o filho como é que tá. Como é que você faz pra dar conta dessa casa com esse tanto de gente? Eu me vi de qualquer jeito, enfim, é trabalhar. Fazer o quê, né? Trabalhar. Como? Trabalhando no chão. É o único meio que eu tenho de trabalhar. Porque pelo menos todo dia eu subo pra lá, trago 15, 20 reais, compro um pão, compro um leite, compro uma mistura. É quando o sol vai embora que Cláudia começa a se arrumar para o trabalho de catadora. Ela trabalha de noite para garantir que os filhos não percam a aula durante o dia. Para aguentar a noite a céu aberto, 2 calças, 3 blusas. Nos pés, 2 meias e as botas. São 6:30 da noite. Cláudia segue para o trabalho. Quando chega, dezenas de colegas catadores já estão na ativa. Com uma faquinha de serra, o copo é improvisado na hora. O copo, fazer que tomar café. E o café, que ajuda a aquecer e a espantar o sono, é compartilhado. Quando a carreta chega, todos se posicionam. É para garantir o lugar quando o lixo for despejado. O material é PET, é mangaba, é o que você pegar do material. A latinha, cobre, alumínio. Aí você leva daqui, despeja no bag e volta de novo. Vem lixo de hospital, vem lixo de cozinha, vem de tudo. Aqui a gente já encontrou até criança morta já nesse lixo. Você tem estudo hoje em dia?
É difícil, imagina para quem não tem, né? A gente é pobre e a gente sofre, mas a gente é feliz. A seguir, a desigualdade no Brasil é a menor dos últimos 50 anos e os esforços para conseguir eliminar a pobreza extrema até 2015. Você vai conhecer ainda o IFF, Índice de Felicidade Futura. O Brasil é o líder mundial. Aqui entra muito rato, eu tenho meu filho com problema nas pernas, meu filho de 6 anos, tem um machucado, ele vai sempre ao médico e toma Vegetacil e volta tudo de novo. Tinha que arrumar um sofá, porque a gente não pode dormir no chão, porque tem rato, passa rato. Dos 16 milhões de brasileiros na extrema pobreza, 8 milhões e meio vivem nas cidades, espremidos entre bairros urbanizados. Sem condições de pagar o aluguel, vão se acomodando como podem. Em morros, nas margens de cursos d'água, perto de lixões, na beira da estrada. Em casa sem nenhuma estrutura, nenhum conforto e de maneira totalmente improvisada. Essa é minha janela, ela funciona assim, eu fecho ela com mãozinha de pilão. E a segurança aqui? Segurança, antes era pior, né? Mas agora deu uma melhorada. Tá com 1 mês que eu tô sem bujão. Eu subi pro lixão, quando eu cheguei, a janela tava aberta e já não havia mais bujão. E agora? E agora eu tô cozinhando na sogra. Eu quero construir, assim, uma família bem bonita, assim, entendeu? Pros olhos das pessoas, pros olhos de Deus, né? E que eu não passe, porque eu já passei. O que você já passou, né? Fome. De acordar e não ter o pão de cada dia dos meus filhos, não ter nada, nada. Arrumar um emprego fechado, entendeu? Poder manter meus filhos, minha família, estabilizar. Porque eu não quero voltar atrás, passar tudo que eu passei aqui, não. Acordar, não ter o pão, não ter o leite deles. O dia a dia triste. Ficar preocupado que vai comer, entendeu? Ter que subir pro lixão se arriscando atrás de uma máquina pra catar latinha. É um risco. Eu já vi, eu perdi pessoas que eu conheço, que eu convivia. Eu perdi atrás daquela máquina. Do lixão. Mais da metade da população extremamente pobre que vive nas cidades está no Nordeste. 1 em cada 4 na região Sudeste. Só na cidade do Rio de Janeiro, segundo a prefeitura, mais de 1 milhão de pessoas vivem nas favelas. Em muitas, a segurança chegou com as UPPs, Unidades de Polícia Pacificadora. E com ela, a tranquilidade e o direito básico de ir e vir, mas não a cidadania plena. Agora ficou muito melhor, porque não tem drogas, entendeu? Não tem traficante, a gente pode viver tranquilo, dormir tranquilo. Os nossos filhos podem subir e descer sem problema de tiroteio nem nada. Antes tinha coleta do lixo, tinha garimpo comunitária. E agora não tem mais. O lixo fica ali embaixo, então, né, a gente tem que se virar, botar ali, às vezes demora de carregar, aí os mosquitos, por isso é doença, né? Mas, entendeu? E também saneamento que não está totalmente completo. Né? Caixa d'água, algumas infraestruturas lá em cima do morro não tem ainda talvez cano direito, né? Nas cidades a pobreza parece se multiplicar. Está nas esquinas, nos semáforos, nas praças. Não se sabe o número certo de pessoas que vivem nas ruas. Um levantamento do Ministério do Desenvolvimento Social, feito em 2008, apontava 32 mil adultos. Número pequeno entre os 16 milhões de miseráveis. Mas talvez sejam eles os mais desassistidos.
São homens, mulheres, crianças e idosos, sem endereço, sem emprego, sem escola. Ah, eu falo, moço, tem como ser um lanchinho para mim dormir, para juntar um dinheiro para mim dormir no hotel, para não dormir aqui na rua com a criança? É muito horrível. É muito horrível. Tem umas pessoas que dão dinheiro, tem umas que não dão. É horrível. Tão perto, tão longe. O desenvolvimento, o emprego, as oportunidades estão logo ali, do outro lado. Há um ônibus de distância, uma caminhada. Mas a distância que separa quem mais precisa, de onde tudo acontece, é enorme. E passa principalmente pela educação e pela qualificação profissional. Principalmente nas grandes metrópoles, acho que a qualificação é um aspecto mais importante, porque são regiões com atividade econômica muito mais pujante. E especialmente nesses últimos anos, porque depois de um bom tempo, as metrópoles, principalmente São Paulo, que passou um tempo estagnado, voltaram a crescer também. Então lá, talvez o acesso, tanto a qualificação quanto o acesso ao trabalho assalariado, seja um grande fator para eliminar a extrema pobreza ou para ajudar a diminuir a extrema pobreza. E uma coisa leva a outra. Não há emprego sem qualificação e nem erradicação da pobreza sem oportunidades de emprego. É preciso que a sociedade brasileira entenda que na pobreza não existe um problema moral. As pessoas não são pobres porque elas não querem trabalhar. Elas querem trabalhar e se tiver uma oportunidade, elas trabalharão. Essas pessoas são valentes, essas pessoas são corajosas para enfrentar a vida, essas pessoas querem que seus filhos estudem, essas pessoas se empenham nisso. Eu sou a pessoa mais abençoada do mundo. Você ganha mil beijos por dia? Eu ganho. Essa é a casa do Zezinho. Fica no Capão Redondo, zona sul de São Paulo, um dos bairros mais violentos da cidade. Mais de 10 mil jovens já passaram por aqui, onde o sonho começa a ser real. Aqui a oportunidade que morava longe se faz presente. Em grupo, as crianças e adolescentes resgatam a autoestima, são estimulados a ousar, a criar. Descobrem os próprios talentos e desenvolvem novas habilidades. Nas oficinas, se qualificam para o disputado mercado de trabalho. Com o apoio da casa, muitos conseguiram cursar uma faculdade e foram os primeiros da família a ter um diploma de curso superior. Quebraram o ciclo vicioso da pobreza. Vão dar aos filhos o que os pais não puderam dar a eles. A gente acredita na Casezinho que todo ser humano aqui tem potencial pra caramba. E eu vejo que a falta da grana ou qualquer coisa assim é um foguete pra criatividade, pra imaginação. Então aqui a gente dá vazão pra tudo isso. Então o cara ele se descobre. Valéria se descobriu uma excelente violinista. A paixão de Valéria pelo instrumento começou assim que ela chegou à casa, com apenas 9 anos. Nota a nota, ela vai construindo um futuro inimaginável tempos atrás. Eu entrei na Escola Municipal de Música. Ah, pra mim tá sendo, sabe, um sonho, porque é bem difícil entrar lá, só um pouco se consegue, e eu consegui, então quero aproveitar ao máximo lá. Uma profissão que eu não quero parar mais. Comecei a ver o mundo, como é, as coisas, como a gente pode conseguir aquilo se for atrás. Também ganhei mais confiança dos meus pais, amigos. Se a década de 80 foi marcada pela redemocratização e a de 90 pela estabilidade da economia, a primeira década dos anos 2000 tem como principal característica a queda da desigualdade. A distância entre pobres e ricos nunca foi tão pequena. Ainda assim, o Brasil é um dos países mais desiguais do mundo. É o índice de Gini que mede a desigualdade. Ele varia de 0 a 1. Quanto mais perto de zero, mais igualitária é a sociedade. O Brasil tem nota 0,53. É um dos piores índices do mundo. Atingimos em 2010 o menor nível de desigualdade dos últimos 50 anos. Na última década, a renda dos 50% mais pobres deu um salto, cresceu 68%. Já a dos mais ricos não cresceu tanto, apenas 10%.
Os ganhos maiores de renda foram entre os grupos tradicionalmente excluídos. Mulheres ganharam mais do que homens, negros do que brancos, os brasileiros do Nordeste mais do que os do Sul. E os do campo, mais do que os da metrópole. A renda dos analfabetos cresceu 47% na década, enquanto a de quem tem pelo menos o curso superior incompleto caiu 17%. E nesse movimento, os polos têm se aproximado. Este gráfico da Fundação Getúlio Vargas mostra a diminuição da pobreza desde 1992. Aqui foi considerado miserável quem tem renda de até R$ 151,00 por mês. De 2003 para cá, a queda foi constante. Os principais fatores para essa redução de desigualdade foi melhoria da escolaridade do brasileiro. Eu diria que esse é o grande fator, que começou lá atrás e está sendo colhido agora. Programas sociais, do tipo Bolsa Família, Bolsa Escola, esses programas são muito importantes. E a própria geração de emprego, o fato do brasileiro estar tendo menos filho, permite ele dar uma condição melhor para a sua família. Então, na verdade, tem uma revolução acontecendo na vida das pessoas por ações do Estado, mas em particular por decisão das próprias pessoas. Pelas contas do governo, Elivane era pobre. E pelas mesmas contas, deixou de ser. Ela revende roupas e sapatos e dá aula. Como professora, ganhava R$ 400 por mês. Passou a ganhar 900 e hoje tira mais de R$ 1.000. O aumento veio por conta do piso salarial e porque Elivane, que tinha apenas o magistério, concluiu a faculdade de letras. Quem tem um curso superior ganha mais. Quem, não, quem tem faculdade, pós-graduação, o salário vai aumentando. Né? Por isso que eu me esforcei e me esforço até hoje estudando. A próxima etapa é a pós-graduação. Sucessivamente foi maravilhoso e vou conseguir, em nome de Jesus, essa outra que eu vou terminar no mês de maio. Que é uma pós-graduação? Que é uma pós. E assim vou realizando meus sonhos, né? Que isso aí é sonho. Se a gente não sonhar, a gente não consegue. E sonho não tem limite. Com o aumento da renda, Elivane deixou de receber o Bolsa Família. O programa de transferência de recursos atende hoje 12 milhões de famílias com renda média per capita de até R$ 140,00 por mês. O Bolsa Família, assim como um salário mínimo maior, o acesso ao crédito, e o contexto de baixa inflação foi responsável pela redução da pobreza no país. Este ano, o programa está sendo ampliado dentro das diretrizes de um outro programa, o Brasil Sem Miséria. A nova estratégia prevê também a inclusão produtiva, com apoio ao produtor rural e qualificação da mão de obra, e a ampliação do acesso a serviços públicos, como saúde, educação, assistência social, saneamento básico e energia elétrica. O plano olha para a escassez de renda com serviço, para casar esses dois mapas e para construir um terceiro mapa, que é um mapa de oportunidades. Oportunidades, parte delas, que são as informações do censo, como é que nós faremos em relação a esses brasileiros analfabetos, aí nós temos o programa Brasil Alfabetizado, como eles se distribuem pelo território nacional, onde concentra mais pessoas sem documentos no norte do Brasil. Então, esse mapeamento nos oferece também traçar as políticas públicas, e as políticas públicas não podem ser um padrão Brasil. Elas têm que olhar, e elas estão olhando, para essas diferenças. As pessoas não querem só dinheiro ou mesmo comida, elas precisam de várias coisas, e o que acontece, e que eu acho que é um aspecto inovador da nova política de combate à pobreza, é você, ao invés de você esperar o pobre vir em busca dos seus direitos, existe um processo de busca ativa em que o Estado e seus serviços vão atrás dos pobres. A meta do novo plano é erradicar a pobreza extrema até 2015. Isso significa aumentar a renda de mais de 16 milhões de brasileiros e dar a eles melhores condições de vida. Mas será possível eliminar a pobreza? Eliminar mesmo, eu diria que não. Porque basta que sobre um pobre para você ter perdido a guerra. Agora, a meta de erradicação é uma meta muito interessante. Não dá para ninguém, nem mesmo a oposição mais refratária, ser contra essa meta. Mas, vamos dizer, é uma espécie de um santo graal, onde você vai buscar ele, você não vai chegar lá,
mas há uma busca que enobrece o espírito e o corpo da sociedade brasileira. E nessa busca, o Brasil conseguiu atingir um dos objetivos propostos pela Organização das Nações Unidas, as chamadas Metas do Milênio, assinadas por 192 países. A primeira delas prevê a redução da pobreza pela metade em 25 anos, no intervalo entre 1990 e 2015. O Brasil já chegou lá e agora se prepara para a nova redução. Mas eu acho que essa própria emergência dessas pessoas que saíram da pobreza, dessa nova classe média, ela atua um verdadeiro pelé da nossa economia, numa fase de restrição de demanda externa por causa da crise, ela mantém as rodas da economia girando. Então eu acho que é bem possível a pobreza nos próximos 4 anos reduzir em 50%, a pobreza em geral, essa é a nossa projeção. Ou seja, a gente estaria fazendo em 4 anos o que a ONU fala para fazer em 25 anos. Eu acho que esse é um objetivo louvável e possível. Dificuldades, sofrimentos, incertezas. Apesar de tantas adversidades, o brasileiro é um povo otimista. Um levantamento feito em 144 países mostra que o Brasil é recordista mundial de felicidade futura. Em uma escala de 0 a 10, o brasileiro deu nota 8,7 à expectativa de satisfação com a vida em 2014. Somos um povo otimista, ao mesmo tempo reflete também um cenário de conquistas, principalmente para a classe mais pobre da população. Então tem um dado cultural, tem um dado real e tem um dado subjetivo. Quer dizer, o espírito brasileiro é um povo de espírito jovem, de espírito de nova classe média, que acha que vai subir na vida. Então a responsabilidade dos governos e da sociedade para que esse sonho brasileiro seja realizado é bastante grande. Eu acho que a felicidade da gente ter paz, né? Ter saúde, ter uma família estruturada, ter uma casa para morar. Você considera uma pessoa pobre ou rica? Rico. Rico. Porque eu tenho a graça de Deus comigo. Até logo!